Fala galera, Robson Lima aqui com o Massa Vlog. Ei! Bom, esse é um daqueles vídeos que vocês me mandam uma pergunta e eu resolvo fazer um vídeo do que só responder a pergunta porque é uma pergunta muito boa, muito longa, enfim. O Emerson Lins, uns dias atrás, botou lá no Facebook uma pergunta querendo saber sobre possíveis articulações existentes entre a psicanálise e algumas teorias sociológicas como a indústria cultural, do Adorno, né? Ou então, mas o viés da modernidade de Giddens, de Anthony Giddens, que é, na verdade, a ideia que Anthony Giddens tem da modernidade. Então, a pergunta do Emerson, ela exige um conhecimento de psicanálise que eu não tenho, ok? Não do jeito que tão estruturado a ponto de fazer um vídeo e tal, não tenho. Infelizmente não. A psicologia que eu conheço é mais um pouco mais de Gestalt, um pouco mais de ACP, então não é muito a minha área isso. Mas eu posso contribuir, eu espero estar contribuindo, tá, Emerson? Com um alô para Giddens, né? Então vamos finalmente começar um Giddens, né? Porque já estão me pedindo isso também. E vamos lá, né? Começar o Anthony Giddens. O Anthony Giddens, gente, para começar, ele está vivo, o que é uma coisa muito rara para sociólogos. Ele nasceu em 18 de janeiro de 1938, ok, lá em Londres, e ele é britânico, ele é totalmente britânico, toda a obra dele, a vida dele, tudo lá, ok? Em termos políticos, ele é uma das pessoas responsáveis pelo que se chama na terceira via, que é uma ideia de nem ser um liberal liberal e nem ser um comunista comunista, né? Que é basicamente, digamos assim, uma renovação da social-democracia europeia, se você quiser contextualizá-lo politicamente. Você tem que ir para essa direção. Ele também, o trabalhismo britânico, enfim, ele é um cara muito importante politicamente por lá. Para nós aqui, Brasil, interessa o aspecto sociológico dele, que é principalmente a teoria da modernidade. Ele, junto com Pierre Bourdieu e outros teóricos em outros lugares, estavam e estão, né, alguns deles estão vivos, outros não, eles estão promovendo essa síntese. Como o próprio Giddens fala, esses teóricos de síntese são teóricos, são sociólogos, são antropólogos, são políticos, que estão se propondo, ou economistas, que estão se propondo a pegar várias teorias, os clássicos, né, Marx, Durkheim, Weber e outros clássicos também, outras coisas que eu não falo às vezes, mas estão por aí, juntá-las em uma teoria coerente com nossos dias, né, reaplicando certos aspectos, jogando fora o que não presta, etc. O tipo de trabalho que o cientista tem que fazer mesmo, né? Fazer o quê? Então, a obra dele, ela é bastante geral. Ela se foca na teoria da modernidade. Então, tem uma série de coisas que a gente precisa falar sobre isso. Então, em Anthony Giddens, o que é principal na modernidade é a separação entre tempo e espaço. Em Marx era o capital, exploração do homem pelo homem. Em Weber era a burocracia, que o Giddens também adota. Marx também adota Marx, entendeu? Então, e para Durkheim era, digamos assim, a solidariedade orgânica, era isso que caracterizaria uma sociedade moderna. Giddens, ele vai pegar tudo isso, mas ele vai dizer: olha, o que é realmente interessante aqui para mim é a separação entre tempo e espaço que ocorre somente em sociedades modernas contemporâneas. O que ele quer dizer com isso? Vocês lembram do conceito de desencantamento do mundo do Weber? Eu fiz um vídeo só para isso, mas só para resumir um pouquinho. É basicamente a ideia de como, durante o processo histórico da modernidade, especialmente, mas não só na Europa, a noção de um mundo permeado de deuses e espíritos deu lugar a um mundo onde existem leis racionais que podem ser compreendidas e manipuladas. Aqui no Ocidente seria a ideia do Descartes, né? Penso, logo existo e tal. E em outros lugares também houve outras manifestações disso aí. O Weber chamava isso, isso é uma das acepções mais básicas de desencantamento do mundo. Ou seja, o mundo não é mais o lugar dos deuses, mas é um lugar das leis abstratas que nós podemos prever e manipular. Esses aspectos aqui de previsão e manipulação de leis naturais são o que vão tornar possível um desencaixe, isso é importante, entre o espaço e o tempo. Ou seja, eu estou trabalhando na minha fábrica, ok? Eu sou um camponês, estou trabalhando numa fábrica. Eu tinha minhas terras, não tenho mais, então eu vou lá trabalhar na tecelagem de algodão. Quando eu era um camponês, o tempo para mim era diferente. Eu acordava uma determinada hora, que eu não sabia se era 4, 3 ou 5, mas era de noite ainda, estava amanhecendo. Eu acordava, comia alguma coisa, tomava um banho e ia pro meu arado. Arava, arava, arava. O sol está começando a ficar quente. Que horas são? Não sei. Vou pro almoço. Não interessa a hora exata, interessa os ciclos naturais da terra. Entendeu? A colheita,
a planta, o plantio e essas coisas todas. Essas, todos esses ciclos, eles são naturais, entende? Eles não são os ciclos da fábrica. A fábrica tem ciclos, são 8 horas por dia, você almoça meio-dia, não importa se está com fome ou não, você provavelmente estará com fome desde as 11, mas você vai almoçar só meio-dia. Então você começa a se colocar nisso, e com o tempo você até para de sentir fome às 11, você começa a sentir fome meio-dia, né? Tem gente que assim, não está com fome, olha no relógio e vê que meio-dia começa a roncar o estômago. Esse tipo de coisa é um desencaixe de tempo e espaço. O teu corpo, o teu espaço, tu estás aqui trabalhando, você não sabe que horas são, de repente você olha para um relógio. Você precisa de um relógio para te dizer a hora. Você não sabe olhar para o sol e dizer a hora. Ou você até sabe, mas você não sabe dizer com a precisão necessária para modernidade. Tá entendendo? A modernidade, o grande processo, que o industrialismo também é parte, mas não só, tá? Ou seja, eu estou colocando aqui a Revolução Industrial, a Revolução Francesa, a Revolução Gloriosa, todas as grandes transformações dos séculos XVIII e XIX, ok? Então, para a modernidade, que é para Guides a modernidade, não só o industrialismo, mas também o industrialismo é só a face mais na cara, né, desse processo, o que importa é justamente essa precisão, entende? E essa precisão de tempo, que é deslocada dos tempos naturais, dos espaços naturais, isso que é o desencaixe entre tempo, a separação entre tempo e espaço. E essa separação entre tempo e espaço, ela vai ser feita através dos mecanismos de desencaixe, que são dois: as fichas simbólicas e os sistemas peritos. Tudo bem aqui? Beleza, vamos continuar. Robson, o que que são as fichas simbólicas e os sistemas peritos? As fichas simbólicas, elas são meios de intercâmbio que não depende das características delas, não. É qualquer coisa que seja um meio de intercâmbio que não dependa das características de um grupo particular para existir, entendeu? Ou seja, não são a mercadoria de escambo, entende? Porque no escambo eu tenho sal, você tem peles. Eu quero peles, você tem sal. Pronto, você é escambo. Pá, pá, trocou, trocou mercadoria. Acabou. Não tem geração de capital, não tem geração de mais-valia. Entende? Mas não, isso só funciona se nós dois formos iguais. Entende? Se nós formos, nós nos considerarmos pessoas iguais e se nós quisermos o que o outro quer. Numa ficha simbólica não interessa nada disso. E eu estou falando esse exemplo justamente porque o dinheiro é um grande exemplo de uma ficha simbólica. Não importa quem você seja, não importa o que você acredite, não importa. O dinheiro é uma coisa que nos une, é uma coisa que permite que nós nos conectemos um ao outro. Não importa se eu sou judeu, se eu sou cristão, se eu sou ateu. O meu dinheiro vale o mesmo dinheiro. É justamente isso que é uma ficha simbólica. Um outro exemplo seria o processo de legitimação política de uma sociedade. É a democracia, Brasil, estamos às portas, a eleição está chegando aí, né? E não interessa se você é pró-Dilma, pró-Aécio, pró-Eduardo, acha que esse pessoal todo não me representa e vou votar nulo. Ah, não, eu vou votar no PSOL. Quem é o candidato do PSOL? Você vota lá pelo partido, né? Ou então vou votar na Dilma porque você está com medo de perder seus benefícios e você acha que o Aécio vai cortar tudo. Ou então você vai votar no Aécio porque você quer que cortem o benefício. Enfim, não interessa os motivos, entende? Interessa que o meio de legitimação política desse sistema que a gente vive agora, democrático, é a eleição. E essa eleição, não interessa o que você acredita. Não interessa quem você é, não interessa a sua cor de pele. Para o sistema funcionar, interessa que você chegue lá com o seu título de eleitor, com o seu RG e vote em quem quer que seja. Ou não vote em quem quer que seja. Eles precisam que você simplesmente vá lá, assine um papel e aperte um número. Qual número você vai apertar, isso é com você. Mas para o sistema funcionar, eles só precisam dessa ficha simbólica. Eles só precisam que você vá lá e aperte um número. Isso é uma ficha simbólica. Isso é um meio de intercâmbio que independe das características particulares de qualquer grupo para funcionar. Entendeu? Os sistemas peritos, eles são ambientes materiais e sociais e onde há uma grande ênfase na técnica, há uma grande ênfase na excelência profissional. Por exemplo, um aeroporto. Você vai no aeroporto, eu não sei quantos de vocês já foram no aeroporto, mas quando você vai no aeroporto, um negócio, não parece, mesmo, ainda percebo porque aqui no Brasil o negócio é bem complicado no aeroporto. Principalmente se você faz a ponte em São Paulo, né? Mas aeroportos são coisas muito complicadas de funcionar. São tecnologias imensas e muito, que estão funcionando ali. Um avião precisa de muita tecnologia para decolar, muita tecnologia para poder ficar pronto num lugar só, para não se perder no mar.
E esses acidentes, eles mostram muito isso também. Então, esses sistemas peritos, eles são, digamos assim, ambientes mais do que um espaço físico de um aeroporto, mas o ambiente de um aeroporto que permite que aviões decolem, pousem, que pessoas cheguem, que vão, todas essas diferentes racionalidades convergindo no aeroporto, que é o sistema de radar, o sistema de check-in, o sistema de check-out, as bagagens, a toda a ideia da cortesia dos profissionais, ou a não cortesia dos profissionais, o fato de que você tem que fazer uma fila para entrar no avião, todas essas pequenas racionalidades, elas vão se juntando num espaço que é chamado sistema perito. Esse espaço onde também você pode encontrar fichas simbólicas, já que um liga no outro e esses dois são mecanismos de desencaixe do espaço e do tempo. Lembre-se que é a grande característica da modernidade. Isso é general, basicão, Giddens. É isso. Todas as teorias do Giddens vão ser derivadas desse aspecto básico. Assim como tudo basicamente Marx vai derivar do Capital, das relações de exploração do homem pelo homem, e como em Weber a burocracia o tipo, era a grande vedete da modernidade, como para o Durkheim a sociologia ia se fundar no fato social. Essas são, digamos, são teorias. Elas só podem ser possíveis depois que você estuda muito e você consegue encontrar algum, digamos assim, um meio ponto na coisa, né? Um ponto do meio de apoio onde você pode trabalhar certas teorias. O Giddens vai fazer isso justamente por esse aspecto da separação entre espaço e tempo através dos mecanismos de desencaixe, que são as fichas simbólicas e os sistemas peritos. Robson, tem mais alguma coisa que você gostaria de falar desse assunto em termos gerais? Outra característica interessante do pensamento do Giddens é a noção de confiança. Giddens é uma coisa que a gente chama de teóricos do risco. Existe uma safra de teóricos, sociólogos e antropólogos aqui hoje em dia, nos lugares do mundo, que colocam o risco como um grande fator de análise da modernidade. Ou seja, justamente a noção de que o tempo todo nós todos temos, de olhar para as coisas e pesar riscos e não mais acreditar que há. É o meu destino morrer desse jeito, se Deus quiser. É meu destino ser pobre. É meu destino ser rico. Não, não tem mais esse papo de destino de Deus. Você faz as coisas porque você quis fazer, porque você está lutando contra coisas. Enfim, sempre é uma coisa bem centrada no homem. Mesmo em teoria, na teoria marxiana, da exploração do homem pelo homem e aquela coisa toda, é uma explicação que é totalmente baseada em atos humanos. Não há Deus ali. Entende? Não há, não sequer Deus ali na teoria materialista, não sequer nada disso. Essa é uma das grandes características da modernidade. E a confiança, tanto nos sistemas peritos, quanto nas figuras simbólicas, e quanto em relacionamentos, na democratização do afeto, já vou lá, é uma característica importante da modernidade. É uma característica importante da modernidade. Eles têm um livro chamado A Transformação da Intimidade, que é onde ele vai aplicar essas teorias que eu acabei de falar sobre as transformações do amor, as transformações sociais do amor. Veja bem, quando sociólogos e antropólogos falam de amor, eles não estão questionando o fato biológico de que existe alguma resposta, oxitocina, blá blá blá, não é isso. O que nós estamos falando são das representações sociais do que esse amor significa, ok? Porque, trocando em miúdos, quase qualquer coisa, se não qualquer coisa da vida, tem um aspecto social. E é nesse aspecto social que a gente está falando de amor aqui. Então vamos lá. Antigamente, eu quero dizer, antes do século XVIII, grosso modo, existia uma visão de casamento como um arranjo de interesses, ok? Tipo, ah, eu tenho uma filha, eu sou meio pobre, não sou tão rico, não sou meio pobre. Eu tenho uma filha. E esse cara aqui, ele é solteiro e ele tem dinheiro. Então eu vou casar minha filha com ele e aí eu vou ficar bem. Pronto, que são os tais casamentos por arranjo, né, então. E ninguém muito pensava em termos de casamento como um arranjo entre dois indivíduos livres onde reina o amor e o afeto. Não quero dizer que as pessoas não quisessem isso, tá? Eu estou querendo dizer que, socialmente falando, não era esperado de um casamento ser um lugar de afeto, de carinho, de companheirismo e de onde dois indivíduos, isso é importante, onde dois indivíduos iguais, em posição de poder iguais, estão aqui juntos porque querem.
essa visão de casamento ela é moderna. Ela começa a existir a partir do século XVIII, grosso modo, com o estabelecimento do amor romântico em oposição ao amor de paixão. Vocês já viram, lembra aquela história lá do cursinho das cantigas de Trovador, mais atrás, século XVI, XV? Pois é. Você lembra como tinha aquela questão do amor ser uma coisa idealizada, né? Um homem que cantar para a donzela, mas no final das contas ele nunca ficava com a donzela, né? Essas são as raízes do amor romântico. Então, o amor romântico ele começa a ser pensado em vários termos. Existiu várias transformações dele ao redor da história, e é uma história muito longa explicar tudo isso. Então eu vou pular um pouco para século XIX. Pulando um pouco para século XIX, a gente já tem o quê? Que existe uma certa... existe uma aceitação da ideia de amor romântico, né? Você consegue ver livros, você consegue ver... na literatura, você vê essa ideia acontecendo. E você já vê casais burgueses casando porque querem casar, não porque seja algum arranjo de amor, porque existe documentações históricas disso. Mas essa ideia ela começa a tomar um corpo maior mesmo no fim do século XIX, começo do XX, com o quê? Com a democratização das relações. O que o Giddens vai dizer basicamente é o seguinte, é que a democracia enquanto sistema político, ela pressupõe o quê? Indivíduos iguais, certo? Ela pressupõe indivíduos igualmente representados no plano estatal, que possuem o poder de uma maneira igual, de elegerem representantes e de serem representantes de outras pessoas que os elegeram. Essa perspectiva bem básica e liberal da democracia, ela vai ser implantada no amor. Como? Lembram da liberação feminista, sufragismo, direito ao voto das mulheres, essas coisas todas que aconteceram no final do século XIX? Pois é. E agora no XX, né, em pílula de anticoncepcional e popularização da camisinha e essas coisas todas. Então, essas transformações grandes, certo? Sobre o papel da mulher na sociedade, elas vão permitir que exista um outro tipo de relacionamento, que é, digamos assim, uma evolução do amor romântico que existia antes, que é aquela coisa de eu te amo, você me ama, vamos nos casar. Antigamente era o quê? Eu te amo, você me ama, vamos nos casar e ter filhos. Hoje você é eu te amo, tu me ama, mas eu não preciso casar com você se eu não quiser. Eu não preciso ter filhos se você quiser. Você não precisa nem ser um homem, você não precisa ser uma mulher. Se eu sou um homem, eu posso casar com um homem. Se eu sou mulher, eu posso casar com uma mulher. Certo? Então, essas transformações no conceito tradicional de família estão acontecendo agora. Vocês e eu conhecem pessoas que são homossexuais. E para muitas pessoas é uma coisa... oh, mas para muitas pessoas não importa. E essas transformações estão acontecendo agora. Agora. O que vai dizer é que esse processo de transformação do amor romântico ele culminou nesses relacionamentos que nós temos agora, que ele vai chamar de puros. Que o Bauman chamaria de fluidos, líquidos, enfim, interessa. Esses relacionamentos que nós temos agora, ok? Contemporâneos. Pornos dos relacionamentos, para Giddens, isso não necessariamente é uma coisa ruim, ok? O fato de que agora nós somos mais líquidos, mais deixar rolar com nossos relacionamentos. Que não necessariamente todo casamento encerra uma obrigação de estar casada para sempre. Que nem todo... enfim, essas obrigações que a gente associa com a ideia de casar, de estar junto, né? É justamente o fato de a gente pensar que existe uma separação agora entre casar e estar junto, né? Esse tipo de coisa para Giddens não é necessariamente ruim como é para outras pessoas, outros teóricos. Muito pelo contrário, ele entende isso como uma consequência da emancipação feminina e da democratização da sociedade, na realidade. Por exemplo, se eu digo para alguém que eu estou junto, no meu caso uma mulher, olha, eu tenho outras mulheres e essa mulher está bem com isso, e essa mulher tem outros homens e eu estou bem com isso, isso é um poliamor. Isso é traição? Se eu sei, se ela sei, se ela não sabe, está todo mundo bem? Esse tipo de pergunta é que a gente tem que colocar aqui. Isso é bem legal. E eu acho que isso ajuda a pensar a afetividade de uma maneira mais psicológica, né? Vocês devem ter percebido que eu não falei muito de psicanálise aqui, por motivos que eu já expliquei. Eu só quero apontar uma coisa antes de terminar, que é justamente essas análises sobre a afetividade. Robson, porque isso parece meio coisa de psicólogo? Pois é.
O que o Guinness está fazendo, ele está falando das representações sociais e culturais, das transformações que ocorrem em termos sociais amplos nas ideias de afeto. Isso é fundamentalmente diferente do que um psicólogo, do que um psiquiatra, do que um psicanalista faria. Que vai, ele vai trabalhar com o indivíduo, com a pessoa. Ele pode muito bem fazer extrapolações a partir de um determinado grupo de pessoas, claro, né? Whatever. Pelos métodos das ciências dele. Mas o que o sociólogo Guinness está fazendo, ele está olhando para as representações cristalizadas olhando para coisas como taxas de divórcio, como representações na mídia, como análise de documentários, de filmes, de propagandas. Enfim, ele está olhando para os dados através dessa perspectiva de eu vou analisar relações de gênero e ele está chegando a certas conclusões. Isso é diferente, sim, do que um psicólogo faria. Isso é mais geral e também não tem a tônica terapêutica que se tem nas ciências, nas psicologias em modo geral, aquela coisa do paciente, do cliente. Não se tem essa carga em sociologia, porque sociologia não é uma ciência que busca uma intervenção em indivíduos, ok? Diferentemente da psicologia. A intervenção que a sociologia pode gerar numa sociedade, ela sempre é um segundo passo da pesquisa. Entendeu? Ela, digamos, algo que acontece em termos weberianos, tá? Porque eu sou meio weberiano nesse sentido. É uma coisa que acontece por causa e depois da pesquisa, entendeu? Alguns de vocês vão dizer que Robson não é bem por aí e por favor digam, porque isso vai dar um debate ótimo. Mas vamos lá, né? Enfim, eu estou sabendo das coisas, dos problemas de antropólogos e etnólogos, tá, aqui no Brasil, e só para dar um exemplo, tá, ok? Só dar um exemplo, ok? Esse foi o meu resuminho de Giddens. Várias coisas eu não disse, obviamente, mas se você quiser saber o básico sobre o Giddens, o suficiente para você se embarcar nas suas próprias leituras, por favor, faça isso. Robson, livros de Giddens que eu posso ler. Leia As Consequências da Modernidade. Esse é o livro fundamental para você ler. Ele é da editora Unesp. Eu tinha o meu, mas me levaram. Ele é muito bom. Ele é o livro que fundamentalmente explica isso tudo que eu falei de um jeito mais detido, demorado, de ficha simbólica, sistemas peritos. É nesse livro onde ele está colocando essas questões. Onde ele está explicando isso com exemplos e tal. Robson, eu acho que eu tenho esse livro na minha biblioteca. Beleza, vai lá. Robson, não tem esse livro. Posso ler uma resenha dele? Sim, mas se você puder ler o livro original, leia o livro original, né? É sempre legal. Robson, o que mais eu posso ler? O que mais eu posso encontrar do Giddens? O Giddens tem muitos livros, ok? Robson, eu quero estudar sociologia e eu gostei desse cara. Ele parece que tem umas ideias legais sobre a sociedade. O que que eu posso ler para eu, não sociólogo, querendo saber mais sobre sociologia? As bibliotecas de médio porte, elas têm isso aqui, tá? A maioria das federais tem um desses também. Isso aqui é bom. Isso aqui é um livro-texto. Ele é feito para ser lido de uma maneira corrida. Ele tem questão de reflexão, tem estudos de caso, tem tabelas, enfim. Bem colorido, né, e tal, gráfico, esse tipo de coisa. Ele é feito para um público em geral, ele não é feito para sociólogos, é isso que eu quero dizer. Então, se você quiser começar a ler sociologia de alguma coisa, eu sempre digo que se você não entende nada de sociologia, leia resumos antes de ler os clássicos, ou pelo menos qualquer. Eu não gosto de chegar para as pessoas e digo, leiam Weber, porque Weber é difícil de ler. Você tem que ter conhecimento de certas coisas para ler Weber, para ler um Marx, para ler um Durkheim. Então, é bom pelo menos um resumo. Muito obrigado pela paciência, obrigado pelo carinho. Qualquer pergunta, qualquer sugestão, qualquer reclamação, qualquer. Robson, está tudo errado. Por favor, comentários. Eu respondo, às vezes eu demoro, mas eu respondo, eu juro. E no mais, não se esqueçam, aqui embaixo também tem um link para minhas redes sociais, né? Facebook, é o SocioVlogBR, tem meu rosto. Tem meu Twitter, Instagram, essas coisas todas. Então, se vocês quiserem entrar em contato, estamos por aqui. Muito obrigado, gente. Vamos lá. Prosseguindo, Robson Lima, desligando.